para se fortalecer, né? Os nossos DJs, os nossos artistas e Vidinho. Não, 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 não. Opa, galera! Canal do Regis na área com mais um vídeo exclusivo. E é polêmico, hein, mano? Pois é, galera. Todo mundo sabe aí que o MC Kevin, né, mano? Ele é artista da GR6, né? E ele treta direto, ele briga direto com o Gugu GR6, com o Rodrigo, mano. E dessa vez não foi diferente. O Gugu GR6 postou um vídeo hoje, mano, dando indireta pra todas as empresas e pessoas e amigos que chamam os MCs da GR6, né? Pra fazer musiquinha, pra fazer vidinho, mano, eu vou colocar pra vocês assistirem aí. E galera, nós pegamos o comentário do Kevin nesse vídeo, mano. O Kevin meteu o pau no Gugu, falou: "Ei, Gugu, você tá tirando, hein? Você quer que eu vou pra internet pra falar merda de você, né? Pode esperar que eu vou falar." E antes do Kevin apagar os comentários, mano, eu fui lá e printei o bagulho, fazia 6 minutos que ele tinha comentado. Então nós estamos ligadinhos, mano, em todo canto que vocês imaginarem, fio. O canal do Regis tá lá. Demorou? Então vou colocar pra vocês assistirem aí essa parte aí do Gugu GR6 falando sobre as pessoas que chamam o Kevin pra fazer vidinha, pra fazer música, pra produzir música, né? Sem avisar a GR6, né, mano? Então indireto aí pro Toguro e pras demais produtoras aí que vem chamando o Kevin pra fazer música, mano. E também vou colocar pra vocês aí, mano, a parte do Pereira, mano, DJ Pereira. O DJ Pereira, pra quem não sabe, ele gravava muita música com o Livinho. Teve muita música do Livinho que estourou na mão do DJ Pereira, mano. Então, assim, eles se conhecem há muito tempo. Mas, mano, eu achei estranho porque o DJ Pereira falou que eles nunca foram amigos, mano. Tá? Que independente deles estarem sempre gravando música, eles nunca tiveram amizade. Então é isso aí, mano. Eu fiquei meio encucado. Eu achava que o Pereira era amigão do Livinho. Mas eu vou colocar pra vocês assistirem aí, mano, o Pereira comentando a respeito disso daí, demorou? E pessoal, não esquece, o canal do Regis é fechadão com a Barato Suplementos e com a Team Venom. Se você quiser encontrar os melhores suplementos do Brasil com o melhor preço, o link dele estará na descrição. Team Venom é credibilidade e transparência, mano. O link deles também na descrição. Tamo junto. A galera quer saber sobre o Livinho agora, que ele não é mais da GR6. Como que ele grava com você, não grava mais? É aquilo de exclusividade. Exclusividade, né? Mas se quiser, vai ter que... Tudo bem, ele me ajudou bastante. Eu mas vocês têm uma amizade até hoje, normal, né? Ou não? É, era mais papo de trampo, assim. Tipo, a gente nunca... Foi de amigo mesmo? É, tipo, bem amigo, amigo mesmo, tá ligado? Ele entendi. Tirava umas dúvidas comigo, eu tirava dúvidas com ele. Mas total respeito, tá ligado? Mas claro, nunca... mas é porque a gente vê nas redes sociais dele, o sim. Povo vê nas redes sociais dele, o cara, aquela coisa contigo, acaba achando que é um bagulho de sim, sim. Família. Sim, não, eu não tenho nada a reclamar dele, tá ligado? Mas é, chegou um ponto da carreira dele, que quando eu estourei a fazer falta, quando eu voltei pra GR, tipo assim, ele brigou com meu irmão, aí ele espalhou pra GR, pra internet inteira que eu tinha batido a porta na cara dele, tá ligado? Ah, eu lembro. É, e nem era eu, nem sabia o que tava acontecendo, tá ligado? E aí ele fez uma música com o LK e botando vinheta, tá ligado? Pente com o LK. Tá ligado? E aí, mano... Álbum contra Pereira. É, eu não... tipo assim, eu não sabia de nada, não sabia que tava acontecendo. Falei, tá bom. Aí eu falei, nessa época que eu briguei com a GR, tá ligado? Eu falei, ah, então não vou gravar mais também, não. Mas o MC que você tem mais amizade, assim, que se tornou um moleque já... Ah, se deixar, assim, o Rariel, o Dom Juan e o Davi, tá todo dia lá. como você disse. Se deixar, tá ligado? Vou entrar nesse bonde aí. Pra é, você, é porque se você morasse na Zona Norte, você ia ficar lá todo dia também. Porra, é porque os moleques é tudo de lá, aí, tipo, é muito perto, tá ligado? Pereira, tô indo aí. Aí, tipo, dia a dia no estúdio, você vai pegando, tipo, uma afinidade. É que eu vou mudando. Eu comecei aqui, aí mudei, fui pra tá ali. Chegando. Tô indo, tô chegando. Tô chegando já, tô olhando o Tatuapé, agora vou pular pra norte, meu irmão, já era, vou perturbar e o Pereira. E aí, quando eu voltei pra GR, tipo, ele tinha estagnado a carreira, tá ligado? Ele viu. E aí, tipo assim, o Rodrigo falou, tipo, vem pra empresa e tal, não sei o quê. Eu falei, não, o Rodrigo falou, não, pedi desculpa pra ele, não sei o quê, e eu nem tinha feito nada. Eu falei, não, pela empresa eu peço, não tem, pra mim não vai mudar nada, eu pedi desculpa ou não, tá ligado? Aí eu falei pra ele, não, desculpa, não sei o quê, pá. Aí, tipo, 2, 3 semanas depois eu fiz a fazer falta. Nossa. Aí. Toma. Explodiu, tá ligado? É porque desde o começo a gente tem um público meio que junto, tá ligado? Fazer falta foi foda. E aí, depois disso, da fazer falta, ele não. Os caras falaram pra mim que ele não queria fazer mais show. Poxa. Eu falei, ué, como assim, mano? Tipo, ele quer ficar só no digital e show, mano. Agora que a música estourou, tá ligado? Aí ele começou a
comecei a ter essas ideias, parei tipo, meio de querer produzir, tá ligado? Eu falei, mano, ele não quer fazer show. Que acontece, tem que ter prazer também. É, entendeu? É. Melhor do que ser mentiroso, tá fazendo bagulho isso, ali. Isso, isso. Igual muitos faz, assim, é. Porque também precisa. Sim, sim. É muito bom. Aí foi nessa época que eu falei, mano, não sei o que passa na cabeça, porque tem uns bagulho que não dá pra ficar perguntando também, né? Tipo, eu falei, ah, se é isso que ele quer, né? Vou fazer o quê? Aí foi que saí da empresa, lá não sei se o contrato dele acabou. Aí ele meteu marcha, nem falou comigo mais nada. Eu falei, eu não vou correr atrás, né? Bom, pessoal, no Brasil hoje o canal do Regis é o canal que mais solta bomba, mano. É bomba todo dia, o dia inteiro. Então, assim, mano, eu postei duas bombas ontem aí, pessoal. É, que foi ali o vídeo da Andrea Gadelha, né, mano? Ela soltou o verbo ali, falou sobre o Toguro. E teve da ex do Kevin também, mano, que ela mandou uma indireta pra ele. Então terminou esse vídeo, corre lá e assiste os outros. Quer um conselho, mano? Ativa as notificações pra você não perder nenhum vídeo, mano. Você vai ficar por dentro de tudo, vai estar sempre antenado, demorou? Bom, pessoal, agora eu vou colocar pra vocês a indireta do Gugu aí, mano, que deu pro Toguro, né, que tá chamando o Kevin pra fazer vídeo, e pras produtoras que tá chamando o Kevin pra gravar. Se liga aí, mano. É isso aí, Gugu GR6 na voz. Hoje vamos falar dos concorrentes, tá bom? Concorrência é normal. O espaço é pra todos trabalharem, né? Os pequenos serão os grandes, né? O espaço é pra todos, concorrência é normal. É até bom que a gente tem que suar mais, certo? Mas você aí, concorrente, querer montar uma empresa e querer usar a nossa estrutura ainda para se fortalecer, né? Os nossos DJs, os nossos artistas e vidinho. Não. O artista pode ser até seu amigo, tá bom? Mas você sabe se a empresa autorizou? Se a empresa autoriza? Então fica a dica aí, tá? Para os concorrentes, tá? Qualquer coisinha aí tem que chegar na empresa, tá bom? Explodiu. Os pequenos serão os grandes, o espaço é para todos, mas não venha usar a nossa estrutura. Fica a dica aí, tá bom? Explodiu, pequenos serão os grandes, Deus é um só. Pô, nós sofreu muito, eu, Rodrigo e o Vitão, tá bom? Explodiu. Pois é, pessoal, o Kevin não esperou muito, mano. Ele foi para cima e já respondeu lá no Instagram. Nós pegamos os comentários deles, vou colocar para vocês darem uma olhadinha aí no que ele falou pro Gugu. O polêmico, mano, ele comentou, olha aí, ó, quem fala quem vai vencer na vida e quem não vai é Deus, não é você não, Gugu. E pagando tudo errado há 8 anos, aí fica fácil. Aí tá mamão, Dick Vigarista. Homem Deus aí, família, esse aí acha que é Deus. Quero ver qual vai ser a sua cara quando eu for pra net falar tudo. Então, pessoal, minha opinião aí sobre essa situação do Kevin com a GR6, mano, é que é o seguinte, se ele tem um contrato lá, mano, infelizmente ele tem que cumprir, né, mano, é complicado. E a informação que nós temos é que ele já tá negociando a rescisão de contrato com a GR6, mas tá com muita dificuldade, né, porque realmente é difícil, né, mano, ele é um MC muito estourado, ele deve dar muita grana pra produtora, não deve ser tão fácil ele sair assim, né. E essas cláusulas, mano, tem contratos de rescisão aí milionárias. Imagina quanto que deve ser a cláusula de rescisão do Kevin, velho. Isso é louco, deve ser altíssima, né? Mas vamos ver o que vai desenrolar aí, mano. Essa treta aí só começou, viu, galera? Pode esperar que vai ter mais episódios dessa treta hoje aí, demorou? Tamo junto. Bom, galera, esse foi mais um vídeo, espero que vocês tenham gostado. Eu quero ouvir a opinião de vocês, mano. Quem tá certo nessa história aí é o Kevin, é o Gugu GR6. Quero ouvir a opinião de vocês, demorou? Tamo junto aí, até o próximo vídeo e é nóis.